Na sexta-feira teve a inelegibilidade do Bolsonaro, foi à tarde, né? O morning foi até meio-dia, a gente não comentou um pouco disso, eu queria que vocês dessem uma rápida pincelada, Mano, por favor. Ah, eu acho que Bolsonaro rapidamente se tornará a página do passado, a gente já vê esse comentário agora sobre essa reorganização do Supremo, o Supremo marcando posição contra Lula, já mostra uma reorganização de todo o sistema político. Rei morto, rei posto, né? Então, já há, não existe vácuo na política, já há toda a movimentação para saber como que vai ser essa reorganização. E como eu disse, o que não falta são pessoas, na verdade, felizes. Muita gente faz de conta na rede social que está triste, indignado, mas, inclusive, na direita, a situação é de alegria com essa inelegibilidade. Oh, Mano, eu tô vendo o segmento mais bolsonarista meio dividido em duas partes. Um meio que pensando na realidade e pensando alternativas para seguir. Então, agora 2024, Ricardo Nunes aqui em São Paulo, preciso me aproximar do Ricardo Nunes e tal. E 2026 já mirando um Tarcísio, mirando um Zema e tal, e entendendo que, meu, a vida tem que seguir. O outro ainda segmento vai ficar martelando na história do Bolsonaro, do mito e tal, que, meu, é a galera e vão tentar se abraçar nisso. Vocês veem essa divisão Paulo, ou não? Na verdade, eu não vi essa divisão na direita, não. Até o próprio Bolsonaro, se não me engano, falou do Zema. Estive também semana passada com alguns deputados bolsonaristas e todos eles entendem que o Bolsonaro inelegível, ele é o maior cabo eleitoral da história do país. Ele é ainda uma figura muito relevante, o apoio dele vai contar muito. O Mano, ele tenta descartar. O Mano quer criar aquela utopia liberal dele. Mas a verdade é que a maior liderança política desse país hoje é Jair Bolsonaro. E faz tempo. Então vamos ver quantos prefeitos bolsonaristas de fato ele vai eleger. Deixa eu concluir. Faz tempo que o establishment... Olha o dedinho. Faz tempo que o establishment tenta criar, tenta construir figuras para representar a população, para eleger esse candidato do establishment, mas a população tem rejeitado esse tipo de candidato. A população tem criado suas próprias lideranças políticas. E não vai ser diferente. Vai emergir uma liderança de direita ainda, não sei se Zema, não sei se Tarcísio, mas alguém ainda vai representar esse voto com o apoio do Bolsonaro, que é muito importante. Nas próximas eleições municipais, a direita vai voltar mais forte do que nunca, elegendo vereadores e prefeitos, mostrando que ter tornado Bolsonaro elegível só deu mais força e mais gás ainda para a direita continuar lutando. Ô, Pavanats, eu acho, assim, vendo o cenário, até queria ouvir também a Antônia nesse sentido, mas eu olhei para o Lula, depois quando a imprensa perguntou para ele o que ele achava da inelegibilidade do Bolsonaro, e aí ele fala o seguinte: não, isso aí é coisa da justiça e tal. Mas eu olhei um Lula não satisfeito com a inelegibilidade do Bolsonaro. Atrapalha? Não satisfeito. Claro. Por quê? Eu vou explicar por quê. Hoje o Lula, se você for analisar os 6 meses de gestão do Lula, foram meses, por muitas vezes, olhando para o retrovisor. Exato. Olhando e falando de Bolsonaro, falando de Bolsonaro, falando de Bolsonaro. Na hora que você não tem mais Bolsonaro, todas as atenções vão ser miradas no Lula. Ou seja, aquela coisa de Lula e Bolsonaro, eles se sustentam, né? Eles sobrevivem mutualmente, né, Mano? Exato. Aquilo ali acabou. Porque no momento em que você não tem mais Bolsonaro, você tem um Lula naturalmente enfraquecido politicamente, porque você não tem um antagonista. Exatamente. Então, eu não senti uma satisfação do Lula ao falar que Bolsonaro estava inelegível. E o Lula não sabe, o Lula sabe, não, né? Ele não é bobo, ele sabe que o bolsonarismo é maior que o próprio Bolsonaro. A direita é maior que o próprio Bolsonaro. Então, os valores, aquele arcabouço de ideias que o Bolsonaro liderou, ele continua existindo. Continua existindo diversas lideranças. No passado, você tinha 2 ou 3 lideranças aí nas redes sociais se destacando, defendendo as ideias que o Bolsonaro defendia. Agora não. Agora você tem várias dessas pessoas. Isso tem um reflexo eleitoral. Ao mesmo tempo, a partir do momento que você é governo e o Lula está no governo, você é vidraça. Todos os erros que você cometer, ainda mais nessa era de redes sociais,
as pessoas vão cobrar, vai ter cobrança e vai viralizar na internet. Então, isso vai enfraquecer no governo e a chance de, na próxima eleição, nós termos novamente um governo de direita é realmente grande. Mas veja, são coisas muito diferentes. Direita, o Pavanato já mirou 2026. Já. Direita não é sinônimo de bolsonarismo. A direita é muito mais ampla. Existem muito mais forças políticas para além do Bolsonaro. E, tradicionalmente, Bolsonaro não criou a direita no Brasil. Isso é uma narrativa falsa. E foi exatamente falsa. O que eu disse. Ele é o líder. Ele, por um contexto muito específico ali, que tem a ver com a Lava Jato, que tem a ver com a crise do PSDB, com a implosão de várias lideranças que foram vistas como corruptas, como parte do sistema, como nesse contexto o Bolsonaro assumiu a liderança contextual do campo antipetista. Mano, agora, me fala outro grupo da direita que não tá ligado ao Bolsonaro. Ué, pô, vários. Tarcísio, Zema. Não, o Tarcísio e o Zema estão ligados ao Bolsonaro. É, foram eleitos por causa do Bolsonaro. O Ratinho não, já foram eleitos em 2022. E continuam ligados. Escuta, política. Foi eleito sem o Bolsonaro. Ô, turma, eu acho que... Como é que os políticos se movimentam, Antônia? Por uma coisa. Uma coisa chamada perspectiva de poder. Exato. A perspectiva de poder faz todo o cenário político sempre se mudar. E ter caminhos que levam as pessoas a ter uma perspectiva de poder. No momento em que você tirou o Bolsonaro do game, qual é a perspectiva de poder que vai ser oferecida para quem esteve com o Bolsonaro? Essa é a discussão que a gente tem que fazer. Exato. Qual a perspectiva de poder? Alguém vai ter que ocupar esse espaço. Olha, o que mais me preocupa nessa história toda é que está surgindo um movimento na internet, que é o seguinte: se Bolsonaro apontar um cachorro, eu voto. Gente, o brasileiro não está pensando... Pelo amor de Deus, o que passa na cabeça de vocês? Quem o Bolsonaro... Se o Bolsonaro apontar um cachorro, eu vou lá e voto sem pensar. O que vocês comem? Ou melhor, o que vocês não comem? Porque tá faltando alguma coisa aí na cabeça de vocês. Vocês precisam pensar. É o remedinho do Felipe. Cara, pelo amor de Deus, o que é isso? Se o Bolsonaro apontar um cachorro, a gente vota? Isso aqui não tem a menor chance de dar certo. As pessoas precisam analisar, precisam pensar, buscar currículo, o que está acontecendo, o que não está acontecendo, quem é essa pessoa, o que ela entende de política, qual é o currículo dela, qual é a chance dela administrar esse país, qual é a chance dela fazer aliados que tirem o país da lama. Não é quem o Bolsonaro apontar somente. Ok, quem ele apontar, vocês que gostam da administração do Bolsonaro, eu também. Eu continuo dizendo, apesar dos pesares, se hoje eu tivesse que votar e não tivesse escolha entre Lula e Bolsonaro, ainda assim eu votaria no Bolsonaro. Agora, a internet fazer um movimento, a direita fazer um movimento e dizer que eu votaria até num cachorro se o Bolsonaro apontasse, é de uma brutalidade, é de uma burrice, é de uma falta de... Bom, ele... Quando a esquerda fez isso, só um minuto, Dilma. Só um minuto, porque eu quero ouvir o comentário de Felipe Campos agora neste programa. Eu acho que tudo que nós vimos, né, na última semana, principalmente na semana passada, e aí culminou ali com a inelegibilidade do próprio Jair Bolsonaro, sem dúvida alguma, infelizmente, né, ele ficou inelegível, eu acho que é o momento, eu acho que dessa direita tentar se organizar. Sabe, porque eu acho que parte para esse caminho realmente. E vem de frente do que a própria Antônia está dizendo, né? Não é simplesmente porque o Bolsonaro, se ele indicar um cachorro, eu voto, né? Parece que não mudou absolutamente nada. Então é um momento de realmente pensar, agir e tentar manobrar essa história. E não é no berro que a gente consegue, sabe? É articulando, infelizmente, como a própria esquerda articula. Porque eles são organizados, como o próprio Paulo Matias disse, e o que eu não acreditava, e de repente eu comecei a perceber que são mesmo. Então talvez a direita comece a tomar realmente e tomar como exemplo o que realmente a esquerda faz, principalmente na questão de organização. Bom, Antônia Fontenelle, por favor. Olha, o Paulo, essa direita é da base do Bolsonaro, é muito preocupante. É muito preocupante. Porque são pessoas que, assim, eu não sei se elas fazem questão de não pensar, ou é ainda a sede de protagonismo. Eu não sei o que é. Eu só sei que às vezes eu tenho vergonha de dizer, eu sou de direita.
Eu tenho vergonha por essas pessoas que elas não pensam, sabe? E as que pensam têm uma dificuldade de segurar e de administrar os emocionados, que aí a coisa não anda. E eu volto a dizer, eu não vejo oposição, eu vejo barulho. E os poucos que eu conheço, que eu sei que são oposição e que pensam e que querem fazer o barco andar, eles estão ali presos, porque aqueles que não pensam estão pesando. E aí, meu amor? O país. Fala, Pavanato. Antônia, mas assim, Bolsonaro, é óbvio que não é Bolsonaro apoia um cachorro, a gente vai apoiar. Mas Bolsonaro apoiou o Tarcísio de Freitas aqui em São Paulo. Deu certo. Não, mas e se ele tivesse apoiado não. a Zambelli, ela não teria sido. Mas não apoiou a Zambelli, apoiou o Tarcísio. É fato. É fato que o próximo candidato a presidente. O Tarcísio foi votado até por eleitores do Lula. Então, pelo amor de Deus, sem o Tarcísio sabe e reconhece que sem o apoio do Bolsonaro ele não estava eleito. E é fato, o próximo presidente da República, da direita, precisará do apoio do Bolsonaro. Sem o apoio do Bolsonaro, não terá chance de vencer. Não, é um fato, é a maior liderança política. As pessoas, esse nível de devoção que a Antônia está questionando aí, é o que prova isso. As pessoas ainda continuam fiéis ao Bolsonaro. Tem 3 anos. Você pode não gostar, mano, mas é um fato. Tem 3 anos pela frente. Tem 3 anos pela frente. Falta muito mesmo.